faca e fez me Vou fazer uma gravação. Não sei. advance.sic.pt. Advance e leva o épico. Renascença, emissora católica portuguesa. Bom dia, são 5 horas 4 nos Açores. Garante uma transição pacífica para uma nova administração na Casa Branca e critica os manifestantes que invadiram o Capitólio. Mais um estado de emergência renovado e são esperadas medidas mais gravosas de combate à pandemia. Perante a ameaça da destituição e um dia depois dos violentos protestos em Washington, Donald Trump, que tinha anunciado que nunca iria reconhecer a derrota, afirma agora que vai assegurar uma transição de forma ordeira. É o que diz num vídeo divulgado na sua conta pessoal no Twitter, onde também critica os invasores do Capitólio. The demonstrators who infiltrated the Capitol. Diz Donald Trump que o Capitólio assede aquele... Diz
também Trump que agora que o Congresso validou os resultados, uma nova administração poderá tomar posse a dia 20 e diz que quer garantir uma transição de poder calma, ordeira e também pacífica. Orderly and seamless transition of power. Donald Trump acrescentou que este é um momento de união e reconciliação e, demarcando-se dos atos violentos que aconteceram no Capitólio, disse aos seus apoiantes que uma viagem incrível está apenas a começar. Na sequência do ataque ao Capitólio, Nancy Pelosi, a líder da Câmara dos Representantes, responsabilizou Trump pelos acontecimentos e apelou à destituição imediata do presidente. Entretanto, o vice-presidente dos Estados Unidos, Mike Pence, opôs-se a usar a 25ª emenda da Constituição para forçar a saída de Donald Trump, apesar da pressão de democratas e também de alguns republicanos. A notícia é avançada pelo New York Times, que cita fonte próxima do vice-presidente. Embora Pence não tenha falado publicamente sobre invocar esse dispositivo nunca antes usado na história dos Estados Unidos. Entretanto, a secretária da Educação norte-americana apresentou a demissão. É já a segunda saída no executivo Donald Trump, depois dos incidentes no Capitólio. Nas últimas 24 horas, os Estados Unidos registaram mais de 3.800 mortos devido à Covid-19. O país contabiliza agora 364.690 óbitos e mais de 21 milhões de infectados por causa do novo coronavírus desde o início da pandemia. Por cá, já está em vigor um novo estado de emergência até dia 15. Já este fim de semana está proibida a circulação entre concelhos em todo o país e há recolher obrigatório a partir da 1 da tarde. Só 25 concelhos têm medidas mais leves. António Costa vai ouvir os parceiros sociais e também começa a ouvir hoje os partidos com assento parlamentar sobre um possível agravamento das medidas. Na última noite, Marcelo Rebelo Sousa, no debate com Vitorino Silva, na RTP, explicou os dois cenários que estão em cima da mesa. O primeiro cenário é de regressarmos a 4 mil, a 5 mil, 6 mil casos por dia. Ou seja, reduzir a 10 mil a plena. E aí significaria, de facto, uma redução do número de casos destes últimos dois dias, significaria regressar àquilo que era o regime vigente até agora. Portanto, o que se esperava e medidas idênticas... Se continuar neste ritmo mais elevado, portanto, estamos a falar 9 mil, 10 mil, e esperamos que não muito mais, então aí vai ter que se ponderar um confinamento muito mais rigoroso, exceto, porventura, o encerramento de escolas, e sobre isso serão ouvidos os partidos, por duas vezes, antes da ação epidemiológica pelo Primeiro-Ministro, depois da ação epidemiológica pelo Presidente da República. Acho que se verem algo muito semelhante ao que aconteceu em março-abril, com exceção das escolas. Marcelo Rebelo Sousa, na última noite, no debate televisivo na RTP3, num frente-a-frente com o Vitorino Silva. Se a metodologia deixar, vai realizar-se hoje, às 6 da tarde, o Nacional Sporting, que deveria ter sido jogado ontem, e o mau tempo obriga as autoridades madeirenses a decretar o alerta máximo, depois de uma casa ter sofrido uma inundação e dois carros terem sido arrastados pela água. A queda de um muro no sítio da Silveira desalojou 3 pessoas e, por precaução, perto de 12 de moradores em São Vicente foram retirados de casa. Visto de Fora, uma jornalista espanhola e um jornalista francês.